Aí pessoal, hoje eu tô fazendo uma pesquinha diferente. Não vou pescar o dia inteiro, então eu desci aqui no tanque debaixo do gigante. Tanquinho que vocês já viram aí, e eu falei que precisava explorar muito. Então hoje a gente veio aqui direto, tancão lá em cima muito cheio, né? Então, fim de semana é isso. Às vezes a gente não consegue pescar no tancão, mas esse laguinho aqui é top também. Aí galera, já peguei uma bela pincachara bonita. E a gente vai tirar ela ali e mostrar pra vocês. Só pra começar, peixinho de couro. Olha que foguete, velho. Pra começar o dia bem. Uma pincachara dessa, só. Você tá maluco, velho. Foguetão e a luvinha. A luvinha a gente não deixa mais de lado, né? Depois da primeira vez que a gente se machucou com esse peixe, não pode dar mais brecha, ó. Começando bem com um torpedão desse aqui, cara. Salsichinha nesse laguinho aqui. Tem peixe bom e precisa ser explorado, certo? Então vamos devolver essa lindeza aqui, ó. Ó, pra gente pegar outro lá, certo? Do relance pra vocês aqui, ó. Pessoal, por isso que eu falo pra vocês que esse lago aqui é uma surpresa. Olha o tamanho do tamba que a gente arrancou nesse laguinho. Velho, panela. Dá pra acreditar que tem um tamba desse nesse laguinho? Pego na mafiche, como sempre. Vamos lá. Esse é o laguinho, bruto, galera. Vou dar uma olhadinha. Olha aqui esse molinete que quebrou com a puxada do peixe. É bruto, né? É bruto. Vamos ver. Vamos deixar a pescadora se matar aí para tirar esse peixe. Se conseguir tirar, a gente vai trazer. Mas vai conseguir sim, que essa varinha é da sorte. Essa varinha já tirou tamba grande do Lago Azul, já tirou muito peixe da hora. Saiu o temido aí, ó. Mais um tamba perdido nesse lago aqui. Bolota, um molinetinho quebrado ali. Um sufoco, mas saiu. Você é louco, velho. Que peixe da hora. Bolotinha. Esse lago aqui só tem surpresa. A gente tá pescando aqui com ração de fundo, uma fish. Esse aí batendo a mussarela. É um laguinho gigante que ninguém dá muita bola. Eu vim fazer uma pescaria hoje rápido aqui, o lagão tá muito cheio. E tá dando bom, cara. Tá saindo bastante tamba. E é um lago que tem que ser descoberto, tem que ser explorado. Show? Bora soltar aquele peixe lá. Foram poucas horas de pesca, alguns peixes perdidos e bons peixes capturados. Coisa que deu para mostrar surpresas que habitam esse laguinho do Recanto Gigantes. Não é como o tanque principal, que tem toda aquela expectativa, mas sim, tem muito peixe bom escondido por aqui. Vocês puderam acompanhar uma grande panela e um grande pintado que veio xeretar nossa salsicha. E também outra bolatinha de tamba que foi pego na mussarela pela pescadora Ana Vitória. Então, esse foi um breve vídeo sobre o laguinho, mostrando alguns peixes que conseguimos capturar em poucas horas de pesca. Mas que vale a procura e que vale a pesca e que vale a surpresa de saber que tem bons peixes nesse laguinho do Recanto Gigantes.